E é sempre importante um prêmio que fomenta a cultura. E esse prêmio tem um caráter de jovens talentos que muitas vezes fica esquecido, que é bacana dar espaço para quem está começando, para quem é criativo, tem boas ideias e ainda não teve oportunidade. Então, seja bem-vindo, prêmio Sesc. Seja bem-vindo, prêmio Sesc Rio de Fomento à Cultura.